Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, meu povo. Passadinha aqui para mostrar para vocês como tá ficando a horta. Gente, olhem. Eu coloquei as pedrinhas aqui no vão. Eu optei por colocar as pedrinhas mesmo. Não coloquei lona embaixo nem nada disso não. Somente carpi, que o mato tava alto aqui, né, no vão dos canteiros. Soquei com o socador. E depois eu coloquei essas pedrinhas aqui, distribuí essas pedrinhas aqui, ó. Eu fiz uma camada até grossinha, mas conforme forem afundando na terra, eu vou estar colocando mais pedrinhas. Eu gostei bastante do resultado, gente. E assim está a hortinha, ó. Aqui os pezinhos de berinjela, de giló que morreram, eu replantei. Replantei mudinhas novas aqui, ali, olha. Ali, lá de giló mais para frente, ali, olha. Replantei. Aqui onde eu semeei o tomatinho já nasceu bastante mato, olha. Deixa eu ver. Alguns pezinhos de tomate aqui sim, ó. Aqui. Mas eu preciso dar uma limpada aqui. É, nasceu bem pouco, gente. Eu não sei se tem bicho cortando. Aqui tem outro, olha. Tem alguns pezinhos sim. Provavelmente tem algum bichinho cortando. Aqui também, ó, morreram alguns pés de couve. Eu não sei, gente, se tem algum bicho cortando. Esses dias também eu vi, ó, pegadas aqui da minha cachorra. Eu acredito que à noite ela esteja correndo aqui em cima dos canteiros por conta de algum barulho, algum bicho aqui na tela. Porque ela fica presa, né, durante o dia. À noite a gente solta porque ela é muito brava. E se ela vê algum sinal de algum bicho, algum animal à noite no quintal, ela corre atrás mesmo. Eu acredito que ela tenha visto algum bicho por aqui, porque aqui é pasto, né, ó, do vizinho, e tenha corrido atrás. E quebrou algumas plantas minhas, ó. Olhem como tá de bicho nesse galho que eu coloquei aqui, gente. Isso foi de ontem para hoje, olha. Preciso eliminar. Muito rápido esses bichos, né? Borboleta vem, bota rapidinho se descuidar. Aqui tem mais gente. Olhem como está os pepineiros. Acho que é assim que fala, né, gente? Pepineiros, não sei bem. Olhem como subiu aqui, ó, na tela aqui. Tá lá em cima querendo alcançar o caju lá, ó. Cajueiro. Tá vendo a ponta ali onde tá indo, gente? Olha lá. Jesus, nunca vi um pepino crescer tanto assim. Tem gente que planta assim para alastrar na terra, né? Eu gosto de plantar ele assim, ó, para trepar, porque pelo menos não, os pepinos saem limpinhos, né? Aqui tem um, quer ver? Ainda tá produzindo pouco. Gente, olha o tamanho desse, coisa mais linda, ó, é o pepino caipira. Parece uma abóbora, né? Aquela abóbora italiana de pé. Parece bastante, mas tem muito assim, ó, pequenininho, ó. Em breve eu acredito que vai ter muito pepino aqui. Aqui no vão dos pepinos também eu plantei algumas couve ou repolho, não sei. Essa eu acredito que seja couve-flor, alguma coisa assim. Aqui é repolho, ó, que já tá começando a fechar. Aqui tem outros pezinhos, ó, aqui um, outro ali que não desenvolveu bem, acho que por conta da sombra, né, que o pepino tá fazendo aqui. Aqui são o açafrão que nasceu aqui, que brotou. Esse outro canteiro também, gente, tirei o mato esses dias. Olha como está novamente. Por conta de muita chuva, né? Tá nascendo muito mato. Aqui a cenourinha, que eu plantei semente. Beterraba também, que eu plantei semente. Já está bem grandinha. Gente, já consumimos muita, muita, muita verdura aqui. Couve. Couve não, minto, gente. Rúcula. Já consumimos muita rúcula. Muito alface, olhem aqui, ó, tá vendo onde foi tirada as rúculas? Minha irmã também domingo levou uma quantidade boa. Almeirão também já consumi, gente, tá uma delícia. Olhem aqui os pimentões. Olhem isso. Já tem bastante pimentão menor. Aquele ali é o maior, mas está produzindo muito. É bom demais plantar, né, gente? Aqui também já tem cenouras.
Logo também já vai estar dando para colher. Já tem cenouras aqui bem grossinhas, pelo que eu vejo. Sempre eu estou destampando assim um pouquinho para olhar, gente. Tem até cenoura exposta ali, eu vou mostrar para vocês. Vou dar a volta, salsinha, coentro. Esse coentro já vai sementear, olha, cheinho de flores, as borboletas se divertem. Aqui a cenoura, gente, olha, olha. Cadê? Aqui. Pelo visto já está bem grossinha, né? Voltando ali. Aqui também, ó, couve. Na verdade, eu nunca sei o qual que é couve. Qual... Esse aqui é brócolis, esse eu tenho certeza. Agora aqui, não sei se couve, couve-flor. Aqui eu acredito que seja couve, ó. Olha como tá lindo isso aqui, gente. Olha o tamanho dessas folhas. Já tá dando também para consumir perfeitamente. Aqui, ó, perto eu acredito que seja repolho. Ali eu tenho pé de salsão. Aqui os alfaces não estão muito bonitos, gente, ó, por conta da chuva. Mas é, são só as folhas de fora, ó. Cabeça dele tá bem bonita. Esse é o americano, ali a crespa, já consumimos quase tudo. Esse canteiro tava bem cheio. O almeirão, olha a coisa linda, rúcula ali, ó, coentro, alho poró. Temos aqui de tudo um pouquinho. Gente, agora veja como está o meu canteiro de flores da horta. Olha isso, gente. Eu mostrei os beijos em um short. Mas vou dar uma passadinha aqui para mostrar para vocês melhor. Olhem isso. Gente, tem cores aqui que eu nunca tinha visto. Tipo esse lilás. Olhem isso aqui. Que cor maravilhosa. Temos rosa escuro, temos aqui vermelho meio que alaranjado, rosa claro, um lilás escuro, aqui mais avermelhado, roxo. Aqui são os crisântemos, ainda não floriram, mas olha o tamanho que está. Mais beijos aqui, ó. Esse beijo, gente, são as balsamidas. A gente compra semente como balsamida, mas eu conheço como beijo, beijo de frade, né? É uma planta muito antiga. Essa também é do tempo do jardim das vovós. Aqui no meio também tem as mini dálias, olha. Aqui já está caindo, ó. Deu uma bem vermelha linda aqui. Vários botões, olha isso aqui, das dálias. Daqui uns dias eu acredito que vai estar bem florido isso aqui, olha, olha que fofura. Essa daqui é branca, já floriu, já caiu a flor. Olha o tamanho disso aqui, gente, olha, olha isso, uma mini dália. Os beijos, olhem, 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 olhem que coisa mais linda, gente. Eu acho... Ai, será que é só eu que sou apaixonada? Olha, olha isso. Em breve teremos muitas sementes. Olhem, cada tom mais lindo que o outro. Incrivelmente belos. Branco. Aqui é uma petúnia, logo também vai estar cheia de flores e tem alguns pezinhos de calêndula. Tem alguns outros perdidos aí no meio do canteiro.
E é isso, gente. Aqui também tem tagete começando a florir. Pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu, quando eu chego perto desses beijinhos, eu fico encantada. Amo demais, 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 gente. Um pacotinho que eu comprei de semente, semeei aqui. Tem mais espalhado pelo quintal, pelo jardim, que eu não vou estar mostrando agora. Em outros vídeos eu mostro para vocês. Mas vejam aí um short que eu coloquei sobre, dos beijos. Vocês vão ver cada cor maravilhosa. Espero que vocês tenham gostado, gente. Se gostou, não esqueça de deixar o seu joinha, compartilhem, comentem aí o que vocês acharam. Até o próximo vídeo, beijão e tchau, tchau!